Olá, pessoal. Boa noite. Sejam todos bem-vindos e todas bem-vindas a mais uma palestra com a iniciativa do Instituto Agenda Positiva. Então, mais uma noite, né? Ontem nós fizemos um ano e hoje, então, começamos um novo ano e vocês aqui conosco é uma imensa alegria. Muito obrigada pela participação, muito obrigada por colocar aqui tantas sugestões, né, e nos apoiar o tempo inteiro. Bom, a palestra de hoje é intitulada Importância da Alimentação na Escola, com a professora doutora Ana Elisa Lourenço. Vou chamar a Ana aqui para estar conosco. Ana, boa noite. Boa noite, Julie. Tudo bem? Boa noite a todos. Como vão? É um prazer estar aqui. Obrigada. Muito legal, Ana, já estamos com 35 pessoas, três países: Egito, Portugal e Brasil. Depois eu vou te passar aí os outros estados. E também queria que você dissesse onde é que você está falando nesse momento. No momento eu estou falando dos Estados Unidos, que é onde eu estou aqui realizando um trabalho, né? Vim a trabalho aqui. Mas eu sou professora na UFRJ, né, a Federal do Rio de Janeiro, e normalmente eu estou trabalhando no campus em Macaé, que é um campus de expansão da UFRJ. É daí que eu falo. Legal, né? Então, mais um país aí, ó. Daqui a pouco os Estados Unidos vai estar aí também, mas você já está conosco. De que parte dos Estados Unidos? Eu estou bem no Middle East, né, que é no estado de Indiana, é mais para o lado Ah, do, sim. né, para próximo do lado leste dos Estados Unidos. Legal, legal. Então, vou colocar a bandeirinha depois lá. Não é Sim, mais por para cá, favor. assim, né? Porque a gente tem aí a Califórnia aí conosco, a Flórida agora, então. Tem alguém lá em Isso, Indiana também aí nos Indiana. acompanhando. Legal. Exatamente. Eu vou te apresentar bem, pessoal, a Elizabeth, né? Estaria hoje junto com a professora Ana, mas por motivo de força maior ela não pôde estar conosco. E ela fez a gravação toda empolgada, né, com esse livro maravilhoso aí que a Ana vai estar apresentando, esse trabalho magnífico de vocês, viu? Muito bacana. Então, a Beth volta aí, né? Provavelmente em outubro, e aí a gente vai também conversar com ela, tá? Então, deixa eu te apresentar aí para o pessoal, Ana. Vamos lá. A Ana é graduada em nutrição pela Universidade Federal Fluminense, tem mestrado em saúde pública pela Fiocruz e tem doutorado também em saúde pública. E aí, como você colocou, que é professora da Universidade Federal do Rio de Janeiro desde 2011. E também aí agora aí nos Estados Unidos fazendo todo o teu trabalho. Queres colocar mais alguma coisa assim, que é importante para o público saber do que você vem desenvolvendo, Ana? Obrigada, Júlia. Não, eu acho que isso é o principal. Na UFRJ, a gente tem um núcleo de estudos em saúde e nutrição na escola, que a gente chama de NESANE, e esse núcleo é da onde tem essa principal frente de trabalho minha em alimentação no espaço escolar, né? E é um prazer poder estar aqui e compartilhar um pouco dessa experiência com esse trabalho que a gente tem lá. No âmbito da extensão universitária, né? Então, a gente realiza algumas atividades de pesquisa, de ensino, e dentro das atividades de extensão universitária, nós temos essa frente de trabalho junto a esse núcleo, né, que é o NESANE, que é da onde nós produzimos, então, esse material. A equipe do NESANE é que produziu junto comigo esse livro, que eu vou estar comentando mais Bacana, hoje. bacana. É, o Instituto agradece imensamente a sua presença e é muito importante toda essa discussão, Ana. Que bom que a gente conseguiu estar com você. Daqui a pouco a Beth vai estar junto aí conosco também. Ela já fez uma live, foi muito bacana. Eu vou te passar aqui dos estados, então, que por enquanto, pois te conto mais. Já estamos com 50 pessoas aí conosco. Nós estamos com Rio Grande do Sul, Mato Grosso, Minas Gerais, Goiás, Paraná, Maranhão, Santa Catarina, São Paulo, Mato Grosso do Sul e Rio de Janeiro. Depois eu te passo os outros estados e países também. Então, mas quero também destacar que hoje, dia 8 de julho, é o dia do panificador. Uau! Delícias de pães, né? Também dia 8, Dia Nacional da Ciência e do Pesquisador. Então, é o que a gente, é o nosso dia aí, né, de tanta pesquisa, tanta preocupação com a ciência, então é bem importante. E no sábado, nós temos o Dia do Engenheiro de Minas. Então, são as datas importantes aí até o final dessa semana. Bem, Ana, vou deixar agora com você a palestra. Quando eu aparecer, você termina seu pensamento,
porque depois eu faço, então, o comentário ou a pergunta que o pessoal que está nos acompanhando deixou para você. Tá ótimo, obrigada. Obrigada, até daqui a pouco. Até já. Até. Bom, então, minha conversa com vocês hoje é sobre alimentação na escola, né? Alimentação no espaço escolar. É com muito carinho que eu falo, né, desse assunto com vocês. Pode passar o próximo, por favor. Então, quais os temas, né, que a gente vai abordar, então, nessa conversa de hoje? Então, o primeiro tema seria os desafios da alimentação na escola. Então, como que nós temos o lanche, temos a cantina, temos as ações de educação que são desenvolvidas no espaço escolar, temos as escolas públicas que têm a alimentação do Programa Nacional de Alimentação Escolar, tem as escolas privadas, nós temos também os vendedores ambulantes que ficam ao redor das escolas, né? São várias questões que envolvem a alimentação no espaço escolar, que eu vou tentar abordar um pouco com vocês os desafios que isso implica, né? Que essa diversidade da alimentação na escola traz desafios para a direção da escola, para os professores e para os alunos e para as famílias também, né? Deixa eu passar. Próximo. Obrigada. Então, o livro base para essa conversa de hoje, né? Ele é intitulado Conversa sobre Alimentação na Escola. Esse livro eu escrevi junto com a minha amiga Priscila Pontes, né? Nós duas organizamos esse material e convidamos outros amigos e colegas, né, para escrever alguns capítulos conosco. A Elizabeth, né, que estaria conosco hoje, ela é autora de um dos capítulos do livro também. E em outro momento ela volta para falar mais com vocês sobre isso. Esse livro, né, ele surgiu, né, de cafezinhos, né, que eu e a professora Priscila tomávamos na UFRJ constantemente, conversando sobre os nossos filhos, né? Eu sou mãe de uma menina e ela de um menino, ambos são pequenos, né? Eles estão ainda nas primeiras séries, né? A minha menina está na primeira e o menino dela agora está na terceira. Mas nós comentávamos muito uma com a outra as dificuldades, né, de como que era a alimentação na escola das crianças, né, e esse era um assunto que a gente sempre tinha muito vivo conosco. E com isso, enquanto nutricionistas, enquanto mães de crianças pequenas e também professoras na universidade, né, trabalhando com extensão universitária e com o assunto da alimentação em várias escolas, né, de Macaé, principalmente, da região, a gente falou, não, a gente precisa parar e escrever um livro, né? Precisamos parar para contar um pouco dessas experiências sobre alimentação na escola que nós estamos vivendo, né? Então, foi daí que surgiu a vontade de escrever esse material, e ele foi escrito para os profissionais da educação e para outras mães e outros pais, né? Nós tentamos, um diferencial do livro é que ele não é um livro acadêmico, né? Ele não é um livro escrito para nutricionistas ou para apenas pessoas da área da saúde lerem, né? Pelo contrário, ele é um livro escrito para pessoas que não são da área de nutrição e alimentação, e outras mães e outros pais que gostariam de saber um pouco mais sobre esse assunto, né? Então, essa é um diferencial do trabalho, né? Que a linguagem é bem, bem fácil e a proposta é trazer essa experiência que a gente viveu, né? E vive ainda com a alimentação nas escolas dos nossos filhos e nas escolas que a gente trabalha. Uma outra aspecto interessante da obra é que nós temos um cartunista que trabalhou conosco, o nome dele é Weber Zopilari, ele gosta que chamem ele de Zope, e ele fez algumas ilustrações originais para o livro, inclusive essa da capa, né, é de autoria dele, e eu vou mostrar algumas para vocês ao longo da apresentação de hoje também. O livro foi publicado pela editora CRV, né, ele facilmente, se vocês só colocando o nome do livro, ou até mesmo o meu nome, vocês conseguem achar facilmente o acesso ao livro online, tá? É com base nele que eu vou trazer, então, algumas reflexões para a gente pensar junto aqui hoje. Pode passar. O primeiro ponto que eu queria colocar com vocês é o que a gente entende por alimentação saudável, né? Nós escrevemos um livro sobre alimentação na escola, mas qual é o fundamento que nós seguimos sobre alimentação saudável?
Porque nós temos muitas informações sobre alimentação atualmente nas diferentes mídias, né? Desde da academia de ginástica que a gente vai até o serviço de saúde ou na televisão, na internet, né? A gente sempre tem informações sobre alimentação. Muitas vezes essas informações, elas são um pouco confusas e elas nos deixam, às vezes, mais angustiados em relação às escolhas, né, alimentares que a gente faz, e elas, às vezes, nos ajudam muito pouco, né? Então, o que nós procuramos trazer nesse livro em relação ao que é uma alimentação saudável é aquela que o Guia Alimentar para a População Brasileira recomenda, né? Então, nós temos o Ministério da Saúde no Brasil, ele publicou em 2014 uma versão nova de um guia alimentar para a população brasileira, né? E esse é o material de referência, né, que deve ser utilizado nas políticas públicas, nas ações de alimentação e nutrição no nosso país. E o que o guia, né, que esse guia traz para a gente como uma regra de ouro para a alimentação saudável, né? A ideia é simplificar, é nos dar autonomia para fazer as nossas escolhas, né? Que a gente não fique tão perdido se um alimento é bom ou ruim, mas a gente consiga escolher, fazer escolhas alimentares saudáveis de acordo com o que nós estamos vivendo, né? E a regra para isso, principal, é o que eu coloquei no slide para vocês, grau de processamento dos alimentos. Então, o que o guia comenta? Que a regra de ouro é consumir alimentos que a gente tenha... que tenham passado por nenhum processamento industrial ou apenas por um pequeno processamento industrial. E aqueles alimentos que passaram por vários processos na indústria, a gente evitar ao máximo consumir. Então, um alimento como o milho, né, que está aí na charge, essa é uma das charges do Zoupe, é um alimento in natura, né, que nós podemos consumir como escolha, né? Já o milho em lata é um alimento processado, né? Porque ele foi adicionado de sal e de alguns outros preservativos para se manter na lata. E sendo assim, ele só deve ser consumido mais esporadicamente. Já um Cheetos de milho, né? Desses tipos salgadinhos que a gente tem, eles devem ser evitados, porque eles são alimentos ultraprocessados. Na verdade, tem bem pouco milho, né, nesses Cheetos de milho, porque tem muita adição de gorduras de má qualidade e sódio e outros preservativos que são e aditivos alimentares que são inseridos e que não são benéficos, né? Então, essa é a principal regra que a gente trabalha com a questão da alimentação saudável na escola. É procurar seguir sempre a preferir, né, alimentos que tenham nenhum ou apenas um mínimo grau de processamento industrial, como o arroz e o feijão, por exemplo, né, que eles só foram apenas limpos e ensacados, e evitar os alimentos processados e principalmente os ultraprocessados. Além do exemplo do milho, tem vários outros que a gente poderia pensar nessa regra. Por exemplo, um pêssego, né, uma fruta. Por exemplo, o pêssego, fruta, ele é um alimento in natura e saudável e deve ser sempre a nossa escolha. Já um pêssego em calda, né, que vem enlatado, ele já é um alimento processado, porque foi adicionado pela indústria, principalmente de açúcar e de alguns aditivos. E um suco em pó de pêssego, esse a gente deve evitar, que é totalmente ultraprocessado e praticamente não tem pêssego nenhum, né? Às vezes não tem nenhum mesmo, só tem sabor artificial de pêssego. E às vezes, quando tem, é uma quantidade muito mínima da fruta, caracteriza um ultraprocessamento, e que nós não queremos para nós, né? Então, essa é a ideia principal de alimentação saudável que a gente trabalha no livro e que ela vem do Guia Alimentar para a População Brasileira. Pode passar, por favor. Além disso, a gente também entende a alimentação saudável na escola para além da dimensão biológica, né, ou nutricional e individual. O que eu quero dizer com isso, né? É que a gente aprende muito essa visão biológica, né? Que a gente deve comer um alimento que tem bastante vitamina, minerais. Para as crianças, a gente ensina que tem que comer os alimentos para crescer forte, né? E saudável. Então, essa é a visão biológica, a visão biomédica, né? De que o corpo funciona como uma máquina e que você precisa do alimento para que o corpo se desenvolva, né? Biologicamente, nutricionalmente, de maneira adequada.
E essa é uma visão bastante individual, porque também a gente está colocando o nosso corpo enquanto um corpo individualizado, né, no qual a gente está preocupado com os nutrientes que ele está sendo munido, né. Essa é uma visão importante da nutrição e da alimentação saudável, sem dúvida, mas não é a única, né. Existem outras dimensões da alimentação saudável que também precisam ser consideradas quando nós fazemos as nossas escolhas alimentares e quando nós pensamos na alimentação na escola também. Que outras dimensões, né? Nós temos perspectivas, eu coloquei aqui, culturais, ambientais, socioeconômicas, a alimentação também enquanto direito humano. O que eu quero dizer com isso, né? Vou dar um exemplo para vocês de um alimento que eu adoro, que é bolo de cenoura. Bolo de cenoura, para mim, é assim, ainda mais que eu estou agora fora do Brasil, eu fico com a água na boca só de pensar em bolo de cenoura. Ele é um alimento que, se a gente olhar apenas pela perspectiva biológica, né, ele é um alimento que vai ser considerado um alimento muito calórico, né, porque tem muito açúcar, né, e talvez, então, não recomendável, né. Acontece que, numa perspectiva cultural, né, ele é um alimento tradicional em várias regiões do Brasil, né, muitas pessoas cresceram comendo bolo de cenoura, né. E então ele traz uma tradição, uma cultura do nosso país. No caso, é um alimento muitas vezes feito de maneira caseira. Então, ao consumir o bolo de cenoura, a gente também está estimulando a prática culinária, né? O fazer a comida em casa, né? Então, nesse sentido, né, se consumido de maneira esporádica, claro que não dá para o bolo de cenoura ser a base da minha alimentação, mas esporadicamente o bolo de cenoura, ele pode ser considerado saudável, sim, pela essa perspectiva cultural que esse alimento agrega, né? Então, não apenas o bolo de cenoura, mas o bolo de banana, o bolo formigueiro, o bolo de mandioca, né, que são bolos bastante tradicionais no Brasil, ainda que tenham uma quantidade de açúcar grande, né? Uma vez que eles sejam caseiros, eles podem ser opções, por exemplo, de opções saudáveis, né, de lanche na escola ou em casa, né, pela perspectiva cultural. Eu falei do bolo de mandioca, né? Ele é um outro exemplo, né? A mandioca é um exemplo de um alimento bastante saudável em termos socioeconômicos e ambientais, no Brasil, principalmente. A gente tem a mandioca, assim como outras tubérculos, raízes, né? É um alimento bastante calórico, né? Mas além de ser calórico, de ser rico em carboidrato, é um alimento economicamente interessante, porque ele é comercializado e pode ser cultivado em praticamente o Brasil todo. O cultivo dele, ele não requer... Não é que ele não requeira, mas ele é um alimento que cresce facilmente com uma agricultura sustentável, né? Então, você tem, dentro de sistemas agrícolas agroecológicos, a mandioca é um alimento que cresce facilmente. Então, nesse sentido, é um alimento bastante saudável para o ambiente e saudável economicamente, uma vez que, ao consumir a mandioca no Brasil, a gente está estimulando a economia local, a agricultura familiar. Então, é um alimento que traz uma perspectiva saudável coletiva, né? A gente sai da ideia de olhar para o que é um alimento saudável, apenas pensando se ele é capaz de nutrir o nosso físico individualmente, mas pensar se ele é um alimento saudável para o ambiente, para a sociedade, né? O que esse alimento traz, o que esse alimento gera. Então, quando nós pensamos na alimentação, no espaço escolar em especial, esses outros elementos da alimentação saudável, eles precisam estar presentes também, né? A agricultura familiar, né? A sociedade, o que esse alimento está representando dentro da escola, culturalmente, social e economicamente, também em termos ambientais, tá? Pode passar, obrigada. Então, tendo essa ideia em mente de uma alimentação saudável, para além da perspectiva biológica e incluindo também essa escolha do grau de processamento, por que a gente vai falar da alimentação especificamente na escola, né? Bom, a principal questão é porque nós temos uma questão de saúde envolvida, né?
Atualmente, a gente tem no Brasil uma quantidade de pessoas com obesidade e outras doenças associadas bastante grande, né? Nós tínhamos o número de pessoas obesas, né, de prevalência de obesidade no Brasil, ele só vem aumentando, né, e era muito mais marcante na população adulta, mas atualmente nós temos muitas crianças e adolescentes também com sobrepeso ou obesidade, e também agora cada vez mais presente diabetes, pressão alta, problemas cardiovasculares, mesmo em crianças pequenas, né? Então, a obesidade, que é um problema mundial, né, está marcantemente presente no Brasil também, e acometendo, então, as nossas crianças, né, que estão, né, passam a maior parte do tempo na escola. Então, aí é que está uma questão chave, né? Além disso, grande parte das crianças, né, não só no Brasil, mas no mundo todo, estão muito expostas às telas, né, celular, tablet, computador, em especial nessa época agora da pandemia, né, esse número de tempo, né, a quantidade do tempo de tela que as crianças passam é enorme. Com isso, elas despendem menos energia, né, além de ficarem também expostas a uma publicidade excessiva, no caso, especialmente, a publicidade de alimentos, né? Então, em muitas dessas telas, que elas passam horas por dia, elas estão bastante expostas às propagandas de alimentos, que são, em geral, dos alimentos ultraprocessados, né? Que são os alimentos que a gente não gostaria que elas estivessem consumindo sempre. Então, nós temos esse cenário, né, de crianças e adolescentes atualmente no Brasil, muitos deles com sobrepeso e obesidade, com atividade física reduzida, sempre expostos a uma mídia e a uma propaganda de alimentos, muitas vezes não acolhedora, né, em termos educativos, e essas crianças, né, estão dentro das nossas escolas. Então, por isso, né, falar de alimentação na escola ganha uma importância grande, né, nesse cenário de presença, né, de obesidade e das doenças associadas de maneira tão intensa. Pode passar. Próximo. A gente tem a escola, né, enquanto um espaço de proteção, né, e de promoção da saúde, não de publicidade, né? Então, quando nós pensamos na escola, a gente, né, entende que é um espaço onde as nossas crianças passam grande parte do dia, né, e que a gente espera que nesse espaço, né, elas sejam protegidas de alguma forma, de algumas questões que podem trazer mal a elas, né, seja para a formação de hábitos delas a longo prazo, ou para a formação mesmo de atitudes e escolhas de curto prazo, né. E a publicidade de alimentos, se nós permitimos dentro da escola a circulação de alimentos ultraprocessados, por exemplo, né, essa publicidade ela está nas próprias embalagens, muitas vezes, né? Então, a escola ganha uma magnitude maior e uma importância grande nessa questão de promoção da alimentação saudável, uma vez que é um espaço que deveria ser um espaço exemplar, né? Um espaço onde a alimentação oferecida e os alimentos que circulam na escola ou que são trazidos de casa pelas crianças, esses alimentos todos deveriam estar sempre promovendo uma alimentação saudável, uma vez que você está num espaço de proteção, né? Não deveria ser um espaço onde a publicidade de alimentos com interesses econômicos acontece, né? Ainda que a gente saiba que isso acontece, não deveria ser assim sempre. Fala, Júlia, temos perguntas, Júlia. Sim, temos alguns comentários, perguntas. Obrigada. Novos estados aí, Pernambuco, Bahia, Espírito Santo. E a Adriana perguntou sobre o livro digital, já tem como tê-lo? Está online já, né? Sim, sim, o livro está disponível tanto o e-book quanto o livro físico, né? Pelo site da própria CRV, só colocando só o título do livro, você consegue acessar facilmente, tanto o acesso ao e-book, quanto a solicitar, né, o envio. Por causa da pandemia, né, são poucas livrarias físicas que têm o livro, mas o livro é enviado pelo correio, fisicamente, ou é disponibilizada a senha para o e-book. Bacana. Aí nós temos duas perguntas também,
E você falando do Brasil, claro, a sua preocupação, né, do seu livro foi com o Brasil, daí você, né, está nos Estados Unidos. Eu lembrei quando nós estivemos lá, né, os filhos no high school, que loucura a alimentação. Você chegou a avaliar a alimentação aí já? Nossa, aqui eu sofro todos os dias que a minha filha vai na escola aqui agora, né? Ah, pois é. É bastante diferente. É, isso até é diferente do Brasil, que no Brasil a gente está bastante avançado, nós temos legislações que protegem, né, e que prevêem a alimentação na escola com algumas regras, ainda que muitas coisas precisam evoluir e precisam, muitas das leis e das regras precisam se fazer acontecer de fato. Nós temos elas, e aqui eu vejo uma falta de regulamentação, né? A alimentação na escola da minha filha, ela é sempre assim, um dia é pizza, outro dia é hambúrguer, outro dia é cachorro quente, outro dia é nuggets, e assim, isso é o normal, né? E as pessoas pouco questionam, né? Eu não cheguei a fazer um estudo amplo aqui, mas assim que eu percebi que a escola funcionava dessa forma, a escola pública aqui, eu investi foi na tradução do livro. Então, o que eu consegui fazer nesse período meu aqui foi traduzir para tentar compartilhar com pessoas, né, que falam a língua inglesa a experiência nossa com as escolas e alimentação no Brasil. É, o Brasil aí com as suas pesquisas ensinando, e hoje é dia do pesquisador, né? Muito bom. É introduzir uma fruta, uma maçãzinha aí para dar um desconto, mas ainda nem dá para. Alimentação é assustadora, né? Realmente, quando eu acompanhei aí, eu disse: não é possível. O quanto o Brasil é rico, né? E o quanto o Brasil tem a ensinar, e parabéns mais uma vez por ter traduzido para o inglês. Porque é importantíssimo. É, e vou colocar a pergunta da Adriana, depois da Adalberto, são duas. Se trocar a farinha branca por amido de milho, faz bem para a criança? Então, essa é uma boa colocação, né? Que essa ideia que eu trouxe no início aqui da minha fala de tentar fazer com que. É a Adriana, né, que fez a pergunta? Isso. Que você, Adriana, consiga responder essa pergunta, né? Sem precisar ficar tão preocupada em perguntar para alguém, né? A ideia dessa perspectiva da alimentação adequada e saudável. Com pauta nessa ideia de processamento de alimentos, né? Ela traz essa ideia de tentar transferir um pouco para você, que pode não ser alguém que tem experiência em alimentação, tal, mas que você consiga fazer ter essa decisão um pouco melhor, né? No caso, tanto a farinha branca quanto o amido de milho, a princípio, a farinha branca ela é mais processada do que o amido de milho, mas também temos alguns amidos de milho que são bem processados também. Então, nesse sentido, se for apenas a farinha branca e o amido de milho, a gente não está colocando aqui um contexto, né? Se essa farinha branca for usada para fazer um pão caseiro, que vocês fizeram juntos, por exemplo, você com algumas crianças, né? Isso tem um valor em termos de alimentação saudável, por incluir a criança no processo de fazer, por ser um alimento caseiro, né? Que traz um benefício, independente se é a farinha branca ou se é o amido de milho. Agora, se a gente for pensar e num pacote, né, num pão, por exemplo, de fatia, industrializado, que a gente compra no mercado, que é feito com base no amido de milho, ou o pãozinho da padaria que você tem fresco e é feito com farinha branca, né, a farinha branca do pão francês, e o pão francês, ele é um alimento bem mais saudável do que o pão fatiado, mesmo que ele seja feito com farinha, com amido de milho, com grãos, com semente de linhaça, ainda que o pacote, né, venha para você como um pão que é light, com integral, com farinha, com sementes, ele é ultraprocessado e ele está dentro de um pacote. Com isso, ele dura na sua geladeira muito tempo, né? Uma dica fácil é, se o alimento durar muito tempo, né, na sua geladeira, ele não é um alimento bom, né? O pãozinho francês da padaria de farinha branca, ele é um alimento mais saudável,
nesse sentido do que um pão feito de outra forma, mas se for de maneira industrial. Não sei se eu consegui responder a sua pergunta, que eu não quis dizer sim ou não, porque ela precisa de um contexto, né? Não dá para eu pensar na farinha branca de trigo e na farinha do amido, né, de milho, também sem estar dentro de um alimento em si. Mas a gente pensando em alimentos construídos, né, e preparados com essas duas farinhas, se eles forem ambos preparados de maneira caseira e a farinha for utilizada para um bolo, para fazer algo que seja feito de maneira caseira, ambos serão saudáveis. E se eles forem feitos com processamento industrial, aquele que tem menos processamento industrial vai ser o alimento mais saudável e deve ser o alimento de escolha, né, para a maioria das pessoas. Bacana. Tem aí a pergunta do Alberto, da Maria. O Alberto, então, qual a importância da alimentação para o rendimento do aluno? Claro que isso daria uma live. É fundamental, né? Essa pergunta é importantíssima, mas é muito assunto. Então, se você puder dar uma... Sim, obrigada, Alberto, pela pergunta. É importantíssimo mesmo. Para o rendimento do aluno é essencial, né? A importância é imensa. A gente tem diferentes contextos, diferentes tipos de alunos e de escolas, né? Então, vamos pensar, se a gente pensar primeiro nas escolas públicas do país, que onde a gente tem ofertado as refeições previstas, né, no Programa Nacional de Alimentação Escolar, nós temos que, para grande parte dessas crianças, a alimentação que é oferecida na escola é muitas vezes a única refeição da criança no dia, né? A única refeição completa. Então, para essa criança ter um bom desempenho escolar, foco, atenção, desenvolvimento cognitivo, né, essa alimentação escolar é primordial, né, então, eu te dei um exemplo no sentido de escassez, né, e nós temos o outro extremo do problema, né, que são crianças que consomem muitos alimentos com muito açúcar e pouco nutriente, como biscoitos recheados e refrigerantes, né, que elas consomem isso às vezes no café da manhã, em casa, né, e depois elas levam para algumas escolas que permitem, elas levam para a escola, então muitas vezes elas passam o dia consumindo apenas esse tipo de alimento. E esses alimentos, eles acabam trazendo para o físico, né, é sonolência, né, em geral traz uma excitação, mas depois traz de rebote uma sonolência, uma falta de disposição para o aprendizado intelectual, né, então tentei trazer dois exemplos, né, de escassez e de excesso de alimentos de má qualidade, e ambos são prejudiciais para o rendimento escolar, sem dúvida. Com certeza. Tem agora a pergunta da Maria, às 20h27. Um aluno que se alimenta mal não ajuda nada na concentração, estava colocando, né, e se esse tiver déficit de atenção, ainda piora, não é? Sim, sem dúvida. Não sei se são os diagnósticos que estão acontecendo de maneira mais frequente, mas o número de crianças que eu vejo com problemas relacionados a transtorno de atenção é enorme, parece que crescente, né? E principalmente para essas crianças, esses alimentos açucarados, né, com açúcar adicionado, eles são bastante prejudiciais. Eles não ajudam, né, a criança a ter o foco e a concentração, que são bastante prejudiciais, com certeza. Obrigada pelas perguntas, vamos lá, vamos continuar um pouquinho então. Então, voltando, né, como vocês mesmos trouxeram nas perguntas, a escola acaba sendo um espaço especial, né, para várias coisas, e inclusive para a alimentação. Pode passar, por favor. Próximo. Então, eu gosto de trazer essa ideia de ambiente alimentar, né? Eu trouxe a definição para vocês, uma definição bastante simplificada, e note que ambiente alimentar é o conjunto de aspectos do espaço físico e social, interno e do entorno, em volta de uma instituição ou uma localidade. E esses aspectos, eles acabam influenciando a nossa alimentação. O que eu trago com esse conceito, né? Se a gente pensar na escola como nosso exemplo principal pelo tema da palestra aqui. Então, como é que é o ambiente alimentar na escola, né? A gente, segundo esse conceito, então seriam os aspectos físicos da escola, por exemplo, a presença ou não de refeitórios, a existência de bebedouros com água filtrada,
naquelas que têm bebedouros, a presença de copos ou de canecas, ou de alguma forma, porque eu já vi isso em muitas escolas, que ela tem os bebedouros, mas as crianças não têm como acessar o bebedouro. Horários, né, quando a gente vai para a questão do espaço social e não apenas físico, além de ter um lugar para as crianças comerem, e para os profissionais também, para os funcionários, para os professores se alimentarem, a gente precisa ter um horário para isso, né? Tem escolas que, às vezes, o horário não consegue se adequar, principalmente para o professor, nessa questão a gente tem de saúde da alimentar do professor, às vezes, complicada, porque o horário não condiz, né? Então, é um outro exemplo de aspecto do ambiente social da escola que pode não facilitar para que a gente tenha alimentação saudável. Deixa eu ver se eu consigo simplificar. A ideia é um pouco de que nós temos as nossas escolhas, né? Então, eu posso querer ter uma alimentação saudável, eu posso já estar consciente disso, né? Então, porque a gente tem pessoas que talvez não estejam sensibilizadas para isso. Mas a gente tem várias pessoas, e no espaço escolar, professores, em geral, são bastante sensibilizados para essa questão. Mas, muitas vezes, o espaço físico que nós estamos, ele não ajuda para que as nossas escolhas aconteçam, né? Então, eu quero ter uma alimentação saudável no meu ambiente escolar onde eu trabalho, mas eu não tenho, por exemplo, onde ter acesso a essa comida mais saudável dentro da escola, né? Ou eu quero ter uma alimentação mais saudável, mas tudo que está disponível na cantina da minha escola para consumo é não saudável, né? Então, essa é a ideia um pouco do ambiente alimentar. A partir do momento que você esteja consciente, sensibilizado para querendo ter uma alimentação saudável, o que em volta de você ajuda você a conseguir realizar essas escolhas, né? Seria um ambiente alimentar favorável, né? Próximo. Então, dentro do ambiente alimentar da escola, a gente tem, por exemplo, né, tem o lanche, tem as cantinas, tem os vendedores ambulantes no entorno da escola. Nas escolas públicas, a gente tem a alimentação oferecida pelo Programa Nacional. No lanche em si, a gente tem o lanche que as crianças trazem de casa, o lanche que elas compram. Tem as festas nas escolas também, que também circulam alimentos, né? Então, esses seriam o conjunto de todas essas questões juntas, né? Lanche, cantina, festa, formam o ambiente alimentar da escola que a gente trabalha ou da escola que nossos filhos vão, né? Então, nesse sentido de ambiente alimentar, a gente tem vários modelos de organização do lanche, né? Por exemplo, você tem um lanche que é oferecido pela alimentação escolar nas escolas públicas, que ele é planejado por nutricionistas, tem várias regras legais, legais em termos de lei, que são obrigatoriamente cumpridas nesse lanche. É uma alimentação fresca, feita na própria escola, né? Então, os produtos ultraprocessados são extremamente restritos nessa alimentação, né? Não vai ter refrigerante, não vai ter, né, vários produtos ultraprocessados que a gente vê em outros locais. É uma alimentação bastante adequada, bastante saudável. Mas, ao mesmo tempo, você tem escolas, tanto públicas quanto privadas, com cantinas, né? Ainda que a gente tenha leis nacionais que regulem as cantinas, né, as escolas, muitas cantinas não cumprem esse regulamento, né? Então, você tem cantinas escolares que vendem de tudo, né, às vezes. E com isso, você traz um problema para o ambiente alimentar, né? Porque a criança, muitas vezes, rejeita a alimentação oferecida na escola, porque ela prefere comprar o alimento da cantina, acaba havendo uma competição, né? Em vez de eu comer isso, eu vou comer aquilo. E o que compra na cantina, se não for saudável, acaba trazendo uma confusão, né? Porque para a criança que está ali e é pequena, aquilo que está dentro da escola, ela enxerga como algo adequado, né? Está dentro do ambiente escolar. Se está ali, é porque é algo que é bom, né? Na visão ingênua da criança, né? Então, ela vai crescendo com aquele hábito de que aquilo que está sendo oferecido ali para ela é algo bom. Quando isso, né, envolve a indústria de alimentos, é algo bastante complicado. A gente tem os sucos com personagens nos rótulos, né? Para atrair as crianças, a gente tem os biscoitos que vêm junto com brinquedos, né? E tudo isso faz com que a escolha entre aquilo que é saudável e o entendimento daquilo que é saudável
fique muito confuso, né, para a criança, e deixa esse ambiente alimentar na escola não protetor, né, acaba expondo, né, é uma falha, né, no ambiente alimentar, quando a gente tem esse tipo de problema de alimentação, né. Por isso que a gente coloca a importância da regulação, né, de ter regras nas cantinas e regras para os alimentos que são trazidos para a escola. O papel, né, das legislações nesse sentido é muito importante, né? Então, às vezes a gente pensa nas legislações como algo que quer tolir a gente, né, que quer dizer o que a gente pode ou não pode fazer, mas nesse sentido, no ambiente escolar, a legislação ela está ali para proteção, né, para proteção da criança, proteção do ambiente alimentar na escola e também para dar apoio, né, para dar apoio para a própria escola, né, próximo. O que eu quis dizer com apoio é porque a escola não consegue, né, se você pensar que a criança está formando os hábitos dela, eu gosto bastante dessas charges do Zoop, porque ela mostra, né, na verdade foi a experiência que nós tivemos com uma das nossas crianças, eu e a outra organizadora do livro, que o menininho, no caso, ele levava fruta, né, para a escola, e ele sofria quase que bullying por ser o único que levava fruta, né? E ninguém mais levava, todo mundo levava sempre achocolatado, biscoitos, Cheetos e snacks, né? E ele não levava. Com isso, ele ficava frustrado, porque ele pedia para ele também levar. E com isso, gera um conflito, né? Porque a criança está na escola, ela não entende, ela não entende que ela não está levando algo porque aquilo não é bom para ela, por que os outros podem levar? Eles estão dentro da escola, então pode, né? E gera uma confusão de informações para aquela criança que está ali formando os hábitos dela que ela vai levar para a vida, né? Então, bastante delicado quando a gente pensa, em não ter nenhuma regra, né, em deixar livre, né, cada um por si, cada um leva o que quiser. Não é assim, porque ao você levar o seu, você está com os outros em volta. Então, a ideia do ambiente alimentar, ela é importante, né, porque você tem as suas escolhas individuais, mas você tem tudo aquilo que está em volta e influencia os seus hábitos e as suas escolhas, que na verdade não são tão individuais assim, né? Quando a gente faz essas escolhas, elas estão muito relacionadas aonde a gente está inserido. E quando eu falei em apoio, não é apoio apenas para as crianças e para os pais e para os hábitos dos estudantes. É apoio às atividades pedagógicas, né? Essa parte eu acho ela muito, muito interessante e difícil de lidar. Pode passar o próximo. É um caso real que eu trouxe para vocês. Vocês, não sei se tem bastante professores aqui de escola assistindo, que já passaram por algo desse tipo. Essa é uma fala de uma professora de uma escola pública onde nós trabalhamos, que ela disse assim: a cantina aqui só vende besteira, e a escola permite que os alunos tragam qualquer coisa de lanche. De que adianta eu falar de alimentação saudável na sala de aula? Quando nós estávamos conversando com essa professora e ela veio com essa fala, eu achei tão, tão clara, tão sábia, né? Porque é exatamente esse o problema, né? Realmente ela tem toda a razão, né? Se ela está dentro da sala de aula comentando, por exemplo, da importância de você consumir alimentos da agricultura familiar, né? Alimentos cultivados de maneira, agroecológica e sustentável. Mas ali dentro da escola, você tem a cantina oferecendo alimentos ultraprocessados, que são preparados com alimentos vindos do agrobusiness, né? Então, não são utilizados alimentos da agricultura familiar, em sua grande maioria. Ou a criança traz de casa alguns alimentos que também não condizem com o que está sendo ensinado dentro da sala de aula, né? Isso faz com que a professora fique não apenas desanimada, né, mas com que as ações que ela propõe, né, tenham muito pouca força e muito pouca efetividade de transformação e de reflexão, porque aquele aluno fica confuso. Ele está aprendendo algo, teórico sobre alimentação em sala de aula, mas a prática que ele vivencia dentro da própria escola, que é o mesmo ambiente onde ele está aprendendo, não condiz com aquilo que ele está ali ouvindo, né? E isso faz com que gere uma confusão, né? E principalmente gera uma ideia de que alimentação saudável não é possível, né? De que alimentação saudável é algo que existe na teoria, mas na prática não é possível. Isso é uma ideia equivocada, né?
Porque conforme eu estou comentando aqui, se a gente tiver uma visão mais ampliada de que a alimentação saudável, ela pode incluir alimentos tradicionais da cultura, que ela pode incluir alimentos diversificados, que não necessariamente a gente precise comer apenas frutas e verduras o tempo todo, né? Se a gente tiver uma visão mais ampliada das escolhas alimentares, é possível a gente ter uma alimentação mais saudável, em especial num ambiente mais controlado, como é o ambiente da escola. Então, essa visão que é passada para o estudante de que aquilo que ele aprende em sala de aula não condiz, né, com a prática, é uma visão bastante complicada e que a gente não gostaria que acontecesse, né? E principalmente ela desfavorece a ação pedagógica, né, que é tão importante, é um papel tão importante do professor enquanto promotor da alimentação saudável dentro da escola. E se a gente não tiver um ambiente alimentar que esteja de acordo com o que está sendo ensinado, fica muito enfraquecido, né? Então, é um problema bem, bem chave. Pode passar o próximo. Esse é um outro caso real também, é um dos casos que a gente traz no livro. O livro todo, a gente traz vários casos desse tipo, que são todas as situações que aconteceram realmente com ou os nossos filhos ou nas escolas que a gente trabalha. E esse foi uma atividade que nós fizemos da universidade em uma escola pública em Macaé. Então, nós tínhamos universitários, alguns professores da universidade e professoras das escolas e alguns alunos do quinto ano. E nós fizemos uma atividade sobre ler o rótulo e entender o que tem no rótulo dos alimentos e procurar entender a lista de ingredientes. E com isso a gente comentou sobre alimentos ultraprocessados que deveriam ser evitados, que eram maléficos para a saúde, e veio um aluno ao final do quinto ano, né? Então ele é uma criança bem nova ainda, né? E tia, mas se existe alimento que pode ser ruim para a saúde da gente, por que a diretora deixa vender na escola? Essa é uma outra pergunta, né? Que quando a gente escutou, eu falei, gente, é tão sábia também, tão simples, tão... ao mesmo tempo ingênua, né, a pergunta, porque é claro que não é culpa da diretora, né, mas a visão, né, da criança, né, de estar ali, perceber, eu achei muito bacana, porque era um menino e ele fez a reflexão plena da proposta educativa que a gente fez, ele leu o rótulo, ele percebeu que aquele alimento não era bom, e ele mesmo percebeu que aquele alimento estava disponível para ele, para consumo dentro da escola, diariamente, né, e fez o questionamento. E nesse sentido a gente fica, né, então o que fazer, né, a pergunta dele é essa, o que fazer, né, então existem algumas legislações e algumas questões governamentais que estão na gerência da direção da escola, mas existem outras que não estão, né, que envolvem a sociedade como um todo, que envolvem os pais, que envolvem a sociedade em geral, que envolvem várias questões, né, e que não vão, não é a diretora sozinha que vai conseguir lidar com esses problemas. A gente vai precisar pensar em outras alternativas mais coletivas para trabalhar a resposta para esse aluno, para a gente. Pode falar, Júlia. Oi. Tem uma pergunta aqui, Yukio, às 20h31. Vamos dar uma olhadinha aí. Algum projeto para alimentação alternativa dentro do ambiente escolar, por exemplo, para um aluno vegetariano? Ótima pergunta, Yuko. Depende da escola, novamente. Sim, na escola pública, onde a gente tem a alimentação do PNAE, a gente não tem como você ter uma alimentação exclusivamente vegetariana, né? Porque a gente tem uma diversidade muito grande no Brasil, né, de vários tipos de restrições, e não apenas vegetarianos, a gente teria que pensar nas pessoas com restrições religiosas, pessoas com restrições por questão de saúde, né, que são, por exemplo, alérgicas a algum determinado alimento, ou têm intolerância. Então, o que na escola pública se faz? Quando existe uma criança que tem alguma necessidade especial, vamos dizer assim, é possível, né, a escola tem como fornecer uma alimentação diferenciada para essa criança, né, isso na alimentação do PNAE é possível de ser feito. Já tem escolas públicas, escolas particulares, que não tem uma regra sobre isso, né, então aí a criança que é vegetariana, por exemplo, ela vai estar ali
como no exemplo da charge que eu coloquei, ela vai estar ali consumindo o que ela trouxe de casa, talvez, mas sofrendo influência toda de um outro ambiente que não está acompanhando o que ela está propondo, né? O que seria ruim. Eu também já estive numa escola que a escola era toda vegetariana, né? Era uma proposta, era uma escola particular, e a escola tinha isso como ideal, né? Como um princípio da escola. Nesse caso, seria um tipo de projeto de alimentação alternativa. A escola toda, né, adotou essa ideia. Então, assim, tentando, né, responder um pouco mais diretamente você, eu acho que o que tem que pensar é um pouco o que a escola, né, principalmente se a escola é privada, né, ela pode pensar o que ela tem por princípios em relação à alimentação. E aí, seguir esses princípios, né? Então, se a escola acredita que uma alimentação saudável, ela precisa, não pode ter nenhum ultraprocessado, então ela tem que seguir isso de maneira coerente. No lanche, na cantina, nas regras que ela tem para trazer lanche e nas festas, né? Se a escola se determinar como vegetariana, seguir esse mesmo procedimento em todas as atividades que a escola propõe, né? E nas escolas públicas que a gente tem a alimentação do PNAE, já facilita um pouco, né? Porque a criança, por exemplo, que ela não queira, não vá consumir nenhum alimento, né, com origem de carnes, ou, né, ela tem essa opção dentro, porque está sendo oferecida uma alimentação fresca, né? Então, ali ela vai ter como ter essa possibilidade. Mas essa questão da alimentação vegetariana em si, ela é bastante polêmica, né? Porque a gente não tem como ainda, no momento, incluir isso como um projeto para todas as escolas, mas pelo menos a gente tem como, dentro das escolas públicas, colocar como uma possibilidade, né? Ainda que não seja o ideal, a gente tem como fazer. É ótimo. Tem agora a pergunta da Elizabeth. Como ensinar o alimento saudável, se a escola e a família não aplicam isso em muitos momentos? Como intervir na cultura desse consumo de alimentos doentios, idolatrados pela mídia? Elizabeth, perfeita, né? Acho que a sua pergunta vai totalmente, né, de acordo com o que eu estou colocando, exatamente, né? É bastante difícil, porque você tem, se você não, como a alimentação é algo que envolve não apenas o indivíduo, né, precisa ter o acesso a essa alimentação no espaço aonde ela está, precisa ter o acesso ao alimento cultivado de maneira adequada, né? Na verdade, existe todo um sistema alimentar até o alimento chegar na mão da gente para o consumo, né? Da onde esse alimento veio, como ele foi cultivado, e ele está disponível ali para a gente. E dentro disso, a gente tem as ações de educação, né? De promoção da alimentação saudável, ações de educação alimentar e nutricional de uma maneira geral, que tentam fazer esse movimento. E, de fato, é um choque, né? Por isso que eu estou trazendo a importância dessa ideia da gente pensar o ambiente alimentar da escola. Se a gente estiver junto, né, trabalhando junto a direção da escola, com os professores, né, afinados, e dentro da escola for estabelecido, né, as regras que aquela escola segue, né, de acordo com as legislações em relação ao que o que é permitido ter de alimento dentro da escola, a gente já tem um ganho, né? Aí nós temos ainda as pessoas que são da comunidade escolar, mas que não estão ali dentro da gerência da escola, que seriam os pais e os alunos, né, principalmente. E aí são os exemplos que você colocou, né, o como fazer a família, né? A escola, eu acredito que a escola é um dos primeiros espaços, né? Então, assim, se dentro da gerência da escola, né, a gente conseguir ter uma proposta de alimentação, de um ambiente alimentar mais saudável, esses pais, eles vão ter que se adequar, né? Há um processo aí, né? Há um processo que não é simples, de estímulo, sensibilização, reflexão, para gerar transformação, para talvez uma mudança de atitude, né? Então, é um trabalho conjunto, que não é simples, mas também não é impossível, né? Também é algo que é factível. Então, assim, sua pergunta é ótima, mas eu não vou ter como ter uma resposta plena para ela. Exatamente isso que eu comentei, né? Então, de perspectivas, né? A gente tem que pensar em ação conjunta da comunidade escolar,
e não apenas da comunidade escolar, mas de outros setores sociais, né, da agricultura, do setor saúde, para que essa proposta de ambiente alimentar mais saudável tenha uma eficácia maior, né? Para que funcione, vamos dizer assim, quando a gente encontra uma escola, né, onde a gente trabalha nos nossos projetos de extensão na universidade, e essa escola é uma escola pública, mas tem uma cantina que vende produtos ultraprocessados, a escola permite que as crianças tragam lanche de casa, mesmo que a escola ofereça alimentação, então tem várias questões assim que a gente identifica. Aí o que, que nós tentamos fazer, né? Olha, a gente conversa com a diretora da escola, com a professora, com as professoras da escola, em geral a gente procura apresentar para elas as leis que existem, e também o guia alimentar da população brasileira, porque a gente também percebe que as professoras e as diretoras das escolas onde a gente trabalha são pessoas maravilhosas, extremamente capazes em termos pedagógicos, criativas, e desejam fazer muita coisa, assim, né? E também são extremamente sobrecarregadas, tem vários outros assuntos que elas têm que fazer e lidar, e a alimentação está ali também, né? Então, a nossa proposta é sempre trazer para as professoras e para a direção da escola, olha, se vocês não conheciam, aqui tal, essa aqui é o guia alimentar, esse daqui são as legislações, né? Então, se vocês puderem, né, pensem sobre isso, é possível vocês modificarem algumas regras e algumas coisas que acontecem aqui dentro do espaço da escola de vocês, né? Isso é possível vocês fazerem? O que, que é possível? Né? A partir do momento que você vai modificando um pouco, né, você começa a alcançar os pais também, né? Porque os pais reclamam, né? Se de repente tinha uma cantina, daqui a pouco não tem mais, ou a cantina vendia algumas coisas, daqui a pouco não vende mais. Aí um pai, uma mãe questiona. E com isso você vai trazendo as reflexões para que aquela comunidade escolar possa, em conjunto, passar a perceber que ela é capaz de modificar o ambiente alimentar ali, da onde ela está, né? Talvez a gente não possa pensar que eu vou conseguir modificar todas as escolas, mas eu posso pensar que eu talvez consiga modificar o ambiente alimentar na escola onde eu estou, ou modificar aos poucos, não é também no primeiro dia, mas se você tiver esse trabalho mais em conjunto, buscando associação de pais, é o caminho, não é fácil, mas é o caminho que está dentro da nossa gerência, né? Enquanto um professor, enquanto diretor, enquanto pais ou mães de uma escola, a gente está dentro dessa gerência, para que a gente consiga tirar desse ambiente escolar, pelo menos, os ultraprocessados, né? Ainda que a gente tenha outras questões, mas se a gente conseguisse tirar a propaganda danosa de alimentos não saudáveis e os ultraprocessados de uma maneira mais clara, tirá-los de dentro da escola, a gente já estaria dando um passo bem grande. Pode passar o próximo. Né? Eu vou finalizar, que a gente já está no fim, resgatando com vocês essa questão da propaganda do cigarro. Né? Coloquei, era uma vez, né, que havia cigarro na TV. E não é há tanto tempo atrás, né, que a gente tinha propaganda de cigarro na TV, o cigarro, em vários lugares que a gente ia, a gente tinha fácil acesso ao cigarro, a gente tinha marcas de cigarro patrocinando eventos esportivos, né, e todas essas questões, parece que hoje está tão distante da gente, né, mas é logo ali na história, né, não fazem tantos anos assim. O que foi feito, né? Na época que você tinha muitas pessoas fumando, o fumo era algo considerado importante, ninguém achava que aquilo era maléfico, depois começou a ter evidências científicas de que era maléfico, mas você não tinha um ambiente favorável, né? Você tinha muitas pessoas fumando de qualquer forma. Até que a gente chegou num ponto atualmente que nós não temos propaganda de cigarro mais na televisão, que nós temos várias restrições ambientais, né, assim, tanto que na escola você, né, tem várias regras para o cigarro, não só na escola, mas em outros espaços sociais também. E como é que isso aconteceu, né? Foi um esforço de vários anos, aí, de vários setores sociais, para que a gente chegasse a isso, né? Se a gente fizer uma analogia disso para a situação dos alimentos, né, a gente pode falar quase que aqui atualmente a gente tem um momento onde nós temos vários alimentos ultraprocessados, uma bagagem de evidência científica bastante ampla que mostra que esses alimentos ultraprocessados
matam, né? Eu não vou nem falar adoecem, porque eles adoecem muitas pessoas, mas eles trazem uma carga de morte muito ampla. Então, assim, isso já tem bastante evidência científica sobre isso. Só que nós estamos num momento em que as pessoas ainda estão refletindo sobre isso, nós precisamos pensar no ambiente onde a gente está e começar a pensar e colocar essas regras para modificar, né? E como fazer tudo isso? Vai levar um tempo também, assim como o cigarro levou, né? A gente também vai levar um tempo até conseguir, talvez, que a clareza que esse ambiente alimentar precisa ser trabalhado exista na sociedade como um todo. Não apenas na escola, não apenas nos pais, mas que hoje em dia é tão óbvio para a maioria das pessoas que não é certo ter tabaco e que o ambiente livre de tabaco é importante de ser, né? Então, o que está sob a nossa gerência atualmente em relação à alimentação? É essa pergunta que fica para a gente pensar, para vocês pensarem para frente também. Obrigada. Pode passar o próximo. Só a frase de finalização, Julie, que eu sei que a gente está com tempo preso, né? E o ambiente alimentar da escola é, sem dúvida, um dos mais importantes para a gente cuidar, né? Então, a gente pode começar por ele. Ele está na nossa gerência. É, e esse seu tema aí, quanto mais você falava, mais vontade de discutir esse assunto. Então, assim, acho que cabe muito bem você e Elizabeth voltarem ao YouTube para a gente estar discutindo novamente, porque gerou um monte de questões na minha mente, nas pessoas aqui também, trocando, porque é muito rica essa informação e como organizar isso tudo na escola, na nossa vida, né? Seria bem bacana a gente estar conversando sobre isso mais num outro momento, Ana. O que tu achas? Pode contar comigo sempre. Ai, que bom, a gente agradece. Também tivemos ainda o Amazonas e nos Estados Unidos da Califórnia. E parece que no momento ali que ela estava na nossa live, teve um terremoto de 5.9 na Califórnia. É verdade, estava previsto. Então, a Andressa sempre está aí conosco, espero que ela esteja bem. Ou ela escreve para nós, né, como é que ela está, para a gente saber. Então, bom, Ana, obrigada aí por todas as orientações. Parabéns pelo livro, mais ainda parabéns que ele vai ser publicado em inglês, quem sabe melhor aí os outros países, porque realmente é um susto quando você chega nos Estados Unidos e essa alimentação terrível. Você imagina um país com tanta pesquisa, tantos estudos, e faz isso, então, o que está barrando? Onde está, né? Onde acontece isso aí? Sim. E o Brasil... né, ensinando novamente, isso aí é fantástico também. A gente está bem avançado em termos de legislação no Brasil, pelo menos no momento a gente está tendo muita mudança política, né? A gente está vivendo um momento de muita intensidade de crise política, mas em termos das legislações que nós temos, no momento elas são bastante avançadas em relação a legislações em outros países. É o Brasil e o Chile, normalmente, que são os países mais avançados em termos dessa legislação para proteção da alimentação. Puxa, bacana. Parabéns ao Chile também, então. É. Parabéns para você, muito obrigada por essa oportunidade de estar com você essa noite e aprender muito. Boa noite, obrigada, Ana. Julie. Boa noite. Eu deixei para vocês meu contato de e-mail e também meu @, precisando, é só vocês entrarem em contato, é um prazer, viu, conversar com vocês, tiverem outras dúvidas. E ali é o nosso núcleo, Nezane, é nezane.net, também tem bastante gente para responder e outros materiais, caso vocês queiram acessar sobre esse tema. Obrigada. Oh, muito obrigada também. Bem, pessoal, inscreva-se no nosso canal. Nós temos as palestras, né, todas terças e quintas-feiras, às 20 horas. Convide as pessoas, passem a informação. Também visite o nosso site, não esqueçam, é bacana. Vários artigos, né, até relacionados sobre alimentação também estão no nosso site. Então, assim, as palestras que vocês estão assistindo, muitas, né, possuem artigos no site. Então, aí complementa, tem as pílulas do conhecimento. Então, visite aí o site também do Instituto Agenda Positiva. Palestra, semana que vem, dia 13 de julho, às 20 horas, mais uma preocupação
com a escola, e principalmente com a educação infantil. Então, o Vilmar vai voltar para conversar conosco, já esteve conosco, né, abordando o assunto. Ele vai discutir agora o foco na educação infantil, fundamental, né, que são os riscos e as responsabilidades. Então, espero vocês, terça-feira que vem, às 20 horas, para estar com o Vilmar e aprender sobre esse assunto tão importante também na educação infantil. Emissão do certificado, vocês vão clicar no link na descrição do vídeo, ou vão abrir o aplicativo da câmera do celular de vocês e apontar para o QR Code. Vocês vão acessar via Facebook ou Google, vão, né, verificar bem certo o nome de vocês e e-mail, e o código de hoje, 9832. E aí vão clicar para gerar o certificado. Atenção, a emissão gratuita dos certificados já fica disponível durante 48 horas após o término da palestra. O Instituto, então, respeita o horário de Brasília. Código 9832. Bom, mais uma vez aí, mais uma noite com vocês. Mais uma vez, né, muito aprendizado, muitas trocas. Parabéns, que bacana, a gente vai conversando aí, né? A gente não se vê, mas vai conversando, vai lendo e vai aprendendo muito com o palestrante e com vocês. Excelentes perguntas sempre. Continuem participando, inscrevam-se no canal. Muito obrigada por vocês estarem aqui novamente essa noite. Um grande abraço. Até terça-feira, dia 13, às 20 horas.